Fala pessoal, aqui é o Lucas e hoje eu vim gravar mais um vídeo aqui pra vocês. Dessa vez é de react. Então, hoje eu vou mostrar esse vídeo aqui do JP, que eu não vi ainda, mas eu acho que é bem legal, gente. Então vamos. JP, hoje eu quero que você conheça os três hotéis que eu construí. Então quer dizer que essa. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Pronto. Então vamos assistir. Exatamente. Qual deles você acha que luz, pera. Que luz é essa aqui de terra? Vocês estão vendo? O negocinho de terra, né? No hotel de terra. Que tem uma luz aí de terra, né, gente? Então, eu vou... Pronto. Gente, deixa eu aumentar um pouquinho. Ai! Antes de você entrar nesse hotel, eu quero que todo mundo que estiver vendo esse vídeo agora deixar um like e se inscrever no canal. Ai, cara, eu não vou passar o vídeo não, porque eu acho que vai ficar muito chato, né? O Kiki Neto também faz isso, fica muito chato esse vídeo dele. Eu tenho certeza que a galerinha já fez. Agora, vamos entrar dentro desse hotel, que deve ser um hotel novo. Ah, é claro que pode, seja bem-vindo! Olha só, eu sabia, esse é o hotel noob, porque são noobs que gostam. Olha, que hotel feio! São um hotel onde fica o balcão pra gente conseguir as chaves pra tá indo pro nosso quarto. Ó, esse hotel pode desmoronar a qualquer momento, hein? É, faz sentido, é feito de terra. Se chover, isso daqui vai virar barro que vai meio que derreter, né? E espera um segundo. Se fosse um dia onde esse hotel estivesse lotado, não teria nem lugar pra gente ficar sentado e esperando a fila. Olha só, a gente teria que sentar no chão. Ai, não seria nada legal, né? Fazer o quê? A gente tá aqui? Eu quero conhecer muito esse hotel. É, senhor noob. E eu gostaria de passar uma noite aqui. O que eu preciso fazer? Espera um segundo. Eu preciso pagar pra conseguir a chave. E eu não tenho nenhum dinheiro aqui comigo, McFly. Ai, pera. Eu acho que eu tenho alguma coisa no meu bolso. Só um segundo. Ai, certo. Tudo bem, tudo bem. Eu espero que você encontre alguma coisa que possa ser pago pro noob. Ah, eu acho que isso serve, né? Ah, com certeza isso serve. Custa apenas R$1 a hospedagem nesse hotel. É, então, tá bem aqui o seu dinheiro, senhor noob. É, agora sim eu consegui a chave do quarto. E eu acho que tem que subir essa escada lá em cima, né? Olha só, agora é só colocar a chave aqui na porta e tcharam! Esse vai ser o quarto que a gente vai ficar. Mas, nossa, é bem simples aqui dentro, né? Esse sofá tá empoeirado, parece que estão limpando há anos. Tem também um balão de pneu, gente, um aquecedor, que na verdade é uma quarto é esse? E também a nossa cama, e claro, essa privada de banheiro bem quentinha. Ah, esse lugar é bem quentinho, vai. É bem quentinho, tem até tocha ao invés de lâmpadas. É. Bom, um hotel que custa apenas R$1... Não tá nada mal, não é verdade? Ai, com certeza não, eu moraria aqui tranquilo. É, eu também, porque tem até esse balanço. Eu adoro balanço. Mas eu acho eu que também. Tem hotéis melhores por aí, né? É verdade, vamos tá indo pro próximo hotel, porque ainda tem mais dois pra gente conhecer. Gente, eu quero saber uma coisa. Vocês gostam de viajar ou não? Escreva aqui embaixo nos comentários, tá bom? Esse então é o Hotel Noob. Agora vamos pro hotel que ainda não é o Hotel Pro.
lembro, ó, mas é um hotel melhor do que o do Noob. Digamos que um hotel nível 2. É, eu acho que esse não corre risco de desmoronar. Faz sentido, porque ele já é feito com madeira, tem janelas. Aquele ali também tem janelas, só que esse daqui tem bem mais. E também, olha só, verdade, um lugar de hotel. Eu vou entrar. E aqui também não tem um Noob atendendo, tem um Steve e tem um lugar pra sentar. Ai, até que enfim, eu tô muito cansado. É, mas enquanto você fica aí descansando, eu vou perguntar aqui pro senhor Steve o que eu tenho que fazer pra me hospedar nesse hotel. Senhor Steve, eu gostaria de passar uma noite aqui. O que eu preciso fazer? Bem-vindo ao nosso hotel. E pra mim ficar aqui, custa apenas 5 reais, McFly. Eu tenho 5 reais. McFly, acorda, você tá dormindo? A gente tá dormindo no hotel. Não, no sofá do hotel. É que aqui é tão confortável. Ai, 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 você é muito atrapalhado. E falando nisso, eu esqueci de devolver as chaves. Mas a gente tem 24 horas pra ficar com a chave, então eu vou colecionar elas. Mas tá, o que você queria mesmo? Eu preciso de 5 reais. Esse hotel é mais caro do que o outro, custa 5 reais. E aquele clube apenas um. É verdade, gente. Será que o outro custa um diamante? Será que custa 10 reais? Certo, procura aí, porque aí nós já podemos estar conhecendo esse segundo hotel nível 2. E eu tô bem animado. Aí é 1, 2, 3, 4, 5. É perfeito, né? Agora finalmente. Vou passar aqui pro Steve. Tcharam! Já tenho a chave do nosso quarto. Tá bem aqui comigo. Pelo menos, né? Abrindo a porta, deixa eu colocar aqui. Tcharam! Esse é o nosso novo quarto e é bem melhor do que o primeiro. Você não acha? Olha só, esse sofá é bem mais confortável. A televisão não é antiga, é um pouco mais chique. A privada é moderna, a cama também. E tem um balanço que não é feito de pneu. E é verdade, gente. Dá pra iluminar bem. Comercial logo agora, gente. Vou pular. Tem um quarto. É, sim. Esse quarto já é mais iluminado do que o outro. Dá pra ver as estrelas à noite. Sem contar que eu acabei de perceber que tem até uma bola de basquete pra gente estar jogando na cesta. Dá pra se divertir. Legal! Aqui. É, legal esse hotel. Porque eu nunca acertei uma cesta, eu acho. É, faz sentido desde... todas as nossas aventuras, você acha que nunca fez uma cesta? Quer tentar mais uma vez? Quem sabe agora você acerte. Ai, talvez, né? Vamos lá. É, tenta aí. Quem sabe agora você melhorou. Oh, ai, gente, eu acho estranho. Mas, tá, que eu vou sair daqui do balanço e vou começar ele a correr. Fala isso. Ele fala... Eu tava tão esperançoso que você ia acertar. Você tá subindo o sofá, era só colocar a bola aqui. E mesmo assim você errou. Eu não gostei desse hotel. Das palavras que ele fala. Agora eles vão pro hotel Pro. Dá pra ver aqui pela janela. Que ouro, eu tô bem animado pra ver o quarto dele, até mais deve custar um ouro ou um diamante. Olha só o quão estiloso ele é, né? É verdade. Eu tô pensando em pegar uma picareta e pegar um pouco do ouro, né? Não, você não pode. Tá vendo o que ele falou? Olha só que incrível esse hotel. Você tá preparado pra estar entrando? Eu tô. Eu tô preparado pra ver esse vídeo quando acabar. Deixa eu ver. Brincadeira, ou sem dormir no sofá também, tá bom? JP, eu tô acho que 5 dias sem tomar banho. 5 dias sem tomar banho e você quer entrar em um hotel chique desses? Ah, eu sei que você também tá 3 dias. Mas não há 5 dias, mas tudo bem, não tem problema. A gente toma banho no hotel, vamos lá. Nossa! Olha as cadeiras desse lugar, são bem mais chiques, elas são feitas de ouro. Olha, a iluminação também é de ouro, eu tô impressionado. Boa tarde, quer dizer, bom dia ou boa noite, não, né? Tá de dia ainda. Então, a gente gostaria de estar se hospedando nesse hotel. E tem um notebook pra ir anotar. Me agradecendo, não, você com as velhas. Olha, o cheiro desse Steve. Ai, eu vi, nossa, JP, quanto será que custa esse outfit aí? É verdade, quanto será que custa esse outfit? Um tipo de pós de ouro. Bem, pro mesmo, em comparação àquele primeiro. Então, o que a gente precisa fazer? O melhor hotel do Minecraft. E para conseguir as nossas chaves, que na verdade são um cartão ao invés de chaves. Nossa, são cartões. Eu não
tenho 10 reais, McFly. Ai, pera. Nesse eu vou ter que forçar no fundo dos meus dois bolsos. É, faz sentido, porque se você não tiver, a gente vai ter que ir embora e cada um vai dormir em um hotel. Um dorme no hotel noob e outro no hotel pro. Quer dizer, tá. Hotel médio, né? Porque esse é o hotel pro, esse daqui é o hotel nível 2. Esse é o hotel nível 3. Ah, eu já tô com o dinheiro aqui. É sério? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu não acredito. Você tem 10 reais. Agora nós podemos passar. Ele falou de novo. Eu não gosto de quando ele fala. Essa chave bem antiga. No segundo hotel, essa outra chave um pouquinho melhor. E agora nós nem precisamos mais de chave. Apenas um cartão. É. Ah, deixa eu ver esse cartão. Não, eu não vou deixar você ver, porque esse seu bolso aí é mágico, capaz de você guardar ele dentro do seu bolso e nunca mais você conseguir encontrar, porque tem tanta coisa maluca, né, nesse seu bolso mágico. Isso não é verdade, JP. Isso não é uma... Isso é uma verdade, tá bom, JP? Olha, nós temos um tempo pra cartão. Sem cartão. Meu Deus. Meu Deus. Ricardo. Não tô crescendo, tem algum problema comigo? Nós dois somos esquisitos. Vivemos numa sociedade fixada pelo corpo feminino. De ouro. Ei, JP, eu tô aqui fora ainda. Tudo bem, você tá com as chaves dos outros hotéis e eu vou ficar aqui sozinho, tá bom? Não, JP, por favor, eu adorei o seu hotel, por favor. Afinal de contas, você que pagou esse hotel. Então olha só que incrível. Tem aqui uma poltrona de ouro, uma televisão bem mais chique do que as outras. É verdade. Tem filmes pra estar assistindo e sem contar que tem uma banheira. Sim. E você viu que dá pra ver tudo daqui dessa janela? É, sim, essa janela. Ele falou muito. Ai, eu odeio casa, quando ele fala. E tem até um balanço muito chique. Sim. Sem dúvida, esse hotel pro é o melhor de todos. É, eu gostei demais desse hotel pro. Tem várias coisas pra gente fazer. E é bem mais chique e confortável do que todos os outros dois, você não acha? Ai, com certeza, já tá perto. Então agora eu vou lá fora pra dar uma última olhada nesses hotéis. Olha só, aquele ali, feito de terra, o hotel noob. Sim. Esse é o hotel nível 2, que é mais ou menos. E esse, sem dúvidas, é o melhor de todos os hotéis já feitos na história do Minecraft. Exato! Então, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram, clica agora no botão de gostei. Deixa muito deixa seu like, se inscreva no canal. Ative o sininho das notificações. E é isso. Um beijo e tchau!